Galera, caso vocês queiram comprar mas não Cash Original por um preço muito barato, em uma loja super confiável, beleza? Eu vou deixar o link da descrição da minha loja Craft. Aqui você vai estar contando conta que eu por 10 reais, conta completa por 25 reais e capa da Optifine por R$23,00, beleza? As entregas são instantâneas após ser aprovado, pode confiar, a loja é só minha. Caso de erros ou dúvida, contate no Twitter que será resolvido, beleza? E ele galera, beleza? Aqui é o Alex e sejam bem a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje estamos aqui pra mais um vídeo aqui no Loto. Já faz um tempinho que eu não gravo aqui, beleza? Ligado, né, mãe? Eu ganhei, eu ganhei minha tag YouTube lá no Scrum Games que eu lutei tanto. E aproveitei, mano. Eu tive que aproveitar, porque, mano, é uma coisa que eu tô lutando há muito tempo. E por isso que eu parei de trazer visa aqui no Lotus, beleza? Não me desculpem, não me xinguem, porque, mano, todo mundo aí sabe quanto eu lutei por essa tag. E quando eu ganho, tem que aproveitar, mano. Então eu espero que vocês entendam o tempo que eu fiquei sem gravar aqui, beleza? Mas agora estamos de volta, mano. É que se vocês quiserem mais vídeos aqui, deixa muito like, beleza? Eu tô no travessa aqui porque eu tava jogando de fake ali, beleza? Deixa muito like se vocês querem mais vídeos aqui no Lotus, porque o Lot tá tendo atualização, tudo mais. Tem até rank agora, mano. Tem até rank, a gente pode até pensar aqui em pegar o ranked, né? Mas enfim, deixa o like nesse vídeo e vamos começar a jogar aqui mais partidas. Mano, tá diferente aqui, velho. O que eu posso selecionar. Se eu selecionar esse aqui, sei lá, isso aqui, vai. Acho que foi. Caramba, vai tá até quando canojo, que eu nem sei como é que faz nada, velho. Vai, vamos pegar aqui os baús. Não, os mapas eu conheço, os mapas eu conheço, tio. Os mapas nem. Nem tem preciso falar que eu já sei como é que é as paradas, velho. Vamos lá. Ó o cara lá, o cara já puxou, mano. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Que espertinho, cara. Aqui, que aqui, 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 vai. Rapidão. Beleza. Olha esse cara, tio, ele tem enderpeel se pá Vamos matar ele aqui, morre Morre, morre, mata, matei Só maçã Hum, perdi meu tempo, devia ter ido pro meio, mas ok, vai, de boa, de boa, de boa Vamos lá, vamos jogar essas partidas aqui Vamos jogar essas partidas, porque eu tô jogando até que bem Eu tava dando uma treinadinha lá no Sky Antes de vir pra cá, e... Tô legal, resumindo, tô legal Não tô tão ruim igual nos vídeos aí Vamos lá, vai, vamos lá, faz assim Pega esse baúzão aqui, abre Aê, aí sim, garotão Vamos lá Boa, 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 boa. Cara, vamos nesse cara aqui, ó. Ó, oh, ó. Oh, oh. Morreu. Morreu. Vamos nesse carinha aqui. que tá? Oixi, cara. O que você tá fazendo, aí, irmão? Vai, morre aí, vai. Boa, cara. GG. Ele tem speed? Ele tinha speed, que delícia. Vamos lá pra mim. Vamos pra mim, vamos pra mim, vamos pra mim. Agora tô com speed, vai. Nossa, agora eu tô com speed, mano. Agora ninguém me segura mais. Vem cá, cara. Agora eu tô com speed, tio. Vem, tô com speed, vem cá. Nossa, agora é muito com vai, agora com speed, vem cá, cara. Vem cá, beleza. Vamos lá. Tô com speed agora. Vai, morre. vai, vai, vai com né? Boa. Que eu falei, mano. vai <laughs> recolher Boa boa. Aqui vai. Aqui. Bem, beleza. Achei, mano. Achei, achei, achei. Vem cá, cara. Vem cá, meu irmão. Deixa eu pegar o assim aqui de uma vez. Vem cá. Eita, pelo moleque, tá moleque tá bom. Moleque tá bom, moleque tá bravo. Mas você tanca, mano. Você tanca o PP. Você tem que tancar, tio. Tem que tancar. Tem que tancar, mano. Vai. Vamos lá. Cadê esse cara, velho? O cara... Mano, o cara... Aí assim... ele cá. Tá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Vamos lá. Morre agora. Morre agora. Morre agora. Morre. Esse cara. Morre. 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 Vai. Morre. vai. Morreu? Não, mas vou morrer agora. Agora. Agora, tio. Não morreu ainda. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vamos atrás, vamos atrás dele. Vamos focar, vamos focar, vamos focar. Acho que outro morreu. Ah, acho que outro morreu. Boa. Tá, você não achou que eu ia cair nessa, né? Você achou mesmo que eu caí nessa? Ah, cara, você não vai fazer isso, né? Você não tá querendo fazer isso, né? Você não tá querendo fazer mesmo isso, né? Nossa senhora, meu Deus, você ainda morreu! Ah não, mano! Eu desacredito disso. Eu desacredito. Ele tá vivo. Ele tá vivo! Que filho da mãe! Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, cara. Ele vai usar o arquinho dele. Não vai funcionar, não vai funcionar. Não vai funcionar, meu bom. Aqui é ligeiro, tio. Ah, mano, para de fugir, cara. Meu Deus, mano. Boa, deu refil. Vamos pegar aqui. Enderpeel. Nossa, esse cara tá muito, muito ferrado comigo agora, velho. Só aguarda, mano. Só aguarda. Tem mais, tem mais. Moleque, foge. Foge, mano. Tudo que você tacou de flash em mim agora vai voltar. Cadê você agora? Cadê você agora? Pior que não tem nenhuma bússola, né? Nossa, esse cara tá muito, muito fiado comigo. O safado sumiu ainda, achei. Nossa, moleque, reza. Reza que você já, já tá morto, mano. Tem nem o que fazer, tio. Tá caindo de enterpiu ainda. Só pra. Te humilhar agora, vem cá. Não, vai fugir não. Vai fugir, não. Você já conseguiu me irritar. Vem cá. Nossa, tá aqui certinho ele ainda. Vem cá, cara. Vem cá. Você fez o bugar, né? Boa, desbuguei. Mas ainda não acabou, tio. Olha isso, ele tá fazendo bugar, mano. Vamos pra lá, vai. Vamos comer aqui. Vem cá, cara. Olha isso, mano. O cara tá dois metros de mim. Ainda continua no arco. Ainda continua no arco. É incrível esse cara. Ele vai acabar com a minha Zender. Só que dessa vez eu tenho. Vem cá. Vamos lá, acerta um hit. Só um hit, Alex. Só um hit, beleza. Vai ficar descontrolado agora. Vamos lá, ficar aqui agora. Nossa, ele tá me bugando, mano. Que moleque chato, tio. p irmão. Vem cara. Isso, mano. Isso, vem. Tenta, pelo menos. A gente ficar fugindo, né? Isso, cara. Olha isso, olha que diferença. Olha que bom, olha que bom. Olha que bom, cara. Olha que bom. Olha que bom. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Que adiantou o arco? Aê, moleque. Dessa vez eu consegui escolher os kit de habilidade, tio. Ó, oh, peguei essas duas aqui e peguei uma habilidade que é de. Acho que é. Esqueci o nome. Ai, velho. e que, que é isso, velho? Não era pra pegar isso aqui, não, mas peguei, vai. Vamos pular aqui. Eu peguei a habilidade do peitoral. Eu esqueci o kit do peitoral, na verdade. Esqueci o que, que é, mas... Eu peguei isso aí. Vamos lá, vai. Vamos pegar aqui. Vamos fazer a pontezinha aqui, rapidão. Vamos lá. Beleza. Isso. Boa, mano. Acertei. Acertei a ponte certinha. Os caras já ruxou ali, né? Hum, já pegaram enderpeel. Isso aí é ruim. Vamos atrás, espera Tem atrás. Vem cá, cara, vamos pegar ele aqui, vamos lá. Combina ele, beleza. Vem cá, nice. Nossa senhora! O que, que foi isso aí, meu irmão? Perdeu o controle de tudo aí, tio. <laughs> ok, vai, vamos arrochar pra cá agora. É rápido, faz a ponte, vamos lá. Boa. Uh, consegui acertar. Consegui fazer a ponte certinha, sem errar. Nice, aí é sim, mano. Olha vale as costas. Tá, velho, só tem que deixar os caras vir pra mim agora. Só tem que deixar os caras vir pra cá agora pra gente já pegar aqui. Fazer nossas kills. E já era pro game, tá ligado? Ó, oh, tem um cara aqui embaixo. Tem dois. Foco o foco Ai, meu Deus. Que que é isso, tio? Que, que que é esse, irmãozinho? Nossa, tem muito cara aqui. Vou focar o que tá mais forte, Tô nem ligando. Vou, vou sair focando geral, tô nem ligando, fi. Vai, faz assim. Beleza, foca isso aqui. Matei. Matei. Calma. Uh, não tem nada, cara. Não tem nada. Vem cá, pega aqui, pega aqui. Aqui, ó. Nossa, tira cara aqui. Vem cá, pega ele aqui. Vai. Beleza. Comba ele. Vai. GG. Vem cá, bora. Ai. Aperta a mira, não, Alex. Não aperta a mira, não. Isso. Vem cá. Beleza. Comba. Vai, comba, comba. Vai, vai, comba. Mais, mais um, boa. Meu Deus, meu dedo tá doendo. Pera aí, velho. Meu dedo tá doendo. Beleza, beleza. Vai, boa, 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 boa. Usa. <laughs> lê isso aqui, lê isso aqui. GG, GG, mano. Assim que é bom, mano. Assim que é legal o jogo. Os caras choram, GG, tio. Um salve, ele aí, mano. Um salve pro Z Smoke, mano. GG, eu sou hack, mano. Sou hack mesmo, vai. Isso, mano, é muito bom quando os caras chamam de hack, velho. Tô de olho nele aqui, tentando matar aqui lá. De olho nele. Se ele é pular atrás de mim, eu tô esperto. Matei. Boa. Só falta ele agora. Só falta ele agora. Ai! Meu Deus! Meu Deus, vamos lá, pega aqui. GG, comba ele, vamos lá. Combo-fy, combo-fy, combo fai, combo -fai, combo -fai, -fai, -fai. Nossa! <laughs> que que é isso aí, tio? Tá muito bom esse game, tio, tá muito bom. Os caras tá me chamando de chetado a beça, mano. É muito bom isso, o cara é muito bom. Ai, velho, eu adoro isso, mano. Mostra que meu treino tá sendo à toa, velho. Mas ok, vai, vamos lá pra lá então. Vamos lá, aqui, beleza, sem a ponte, vamos lá. É, não fui tão rápido, mas tá valendo, vai. Pega aqui. Vai. Esse cara aqui, já vai pra vala. E cara. vou morrer? Vamos ser chato aqui pra atrapalhar ele? Ele não quer vir me encher o saco Maravilha, Vamos lá Olha isso, cara O que que eu fui fazer? Aí, mano Vamos jogar aqui essa última partida beleza, Porque as partidas foram muito Nossa, eu não peguei o kit ainda Ah, mano eu oh, peguei Ah, não Peguei sim, pô Que viagem Peguei o kit sim É porque ele vem e já vem direto Não precisa ficar colocando Tem que acostumar com isso, vai Toca aqui speed Vamos lá Fazer assim pro meio Beleza Olha o cara aqui, ó Ei, cara Vamos morrer, né Vamos morrer Vamos lá Peguei aqui, vai Nossa senhora Meu Deus Vai fora, Salva nós aí, tio Saiba nós aí que o negócio tá tenso aqui. Eita, pelo, eita, pelo. Nossa senhora, quem que eu foco? Quem que eu foco? Não sei, não sei. Mata esse? Agora focar esse. <laughs> não. Meu coração. Meu Deus. Ah, mano. Aí, mano, eu ia jogar saúde. Ulti... Eu, eu, eu ia jogar aquela última partida e aquela partida foi bem rápida. Então, eu vou jogar essa aqui pra ser a última agora. Então, vamos lá. Não sei nem por que eu peguei peitoral, sendo que o kit já dá isso. Então, foi meio que inútil. Mas, ok, vamos lá. Pega aqui. Esse aqui, as outras armaduras aqui. Aí, nossa senhora, PC. Você tá trolando, né, tio? Só pode tá trollando, né, PC? Aí você tá tirando a gente. Tá, vamos pegar aqui. Esse itenzão aqui do baú. Boa, peguei aqui. Já troca. Rapidão. Vamos lá. E, menininho, tudo bom com você? Vamos lá, aqui, né? Vem cá. Beleza, cai. Toma aí. Boa. Vai. Toma a bolinha. Uh, quase. Nice. Qual é que, eu combo, qual é que eu dei o combo perfeito ela dela não relar? Nice. Pega aqui. Vai. Mano, esse cara do Lotus não tá tão, tão difícil quando os cara é tá ligado? Aqui parece que tá mais fácil, hein, pô. Vamos lá, vai. Olha o cara ali. Olha o cara paradão. Vamos lá. Aqui. Tamo ali na cara aí, ó. Ele na cara aí. Já cai, tio. Já cai. Vamos lá. Cai. Beleza. Nossa senhora. Vem cá, cara. Vem cá. Vamos lá. Nossa, eu tô errando muito hit, velho. Acertei. Boa. Vamos lá. Como é que... Maçãzinha. Vamos focar aquele leque ali? Meu Deus. você vai cair, velho. Vai, agora pega aqui. Joga ele pra fora. Não. Meu Deus. o que, que é isso, tio? O cara me jogou lá em Nárnia. Pera. Nossa, dois em mim, que isso? Que isso? Que que é isso, mano? O cara tá me jogando muito longe, velho. Que que é isso? Que... Ah, é o arco. Tá explicado agora que você tá me dando tanto tá dano. Agora você vai morrer também. Vai morrer na minha mão aqui, ó. Você também, você também. Vem cá. Você também vai morrer na minha mão. Você também vai morrer na minha mão. Vem cá, você também. Você também. Tá, vem, Matei. Boa. Não pode chegar ninguém. Não pode chegar ninguém. Se chegar, eu tô ferrado. Pega aqui. Beleza. Uh, Ender Pérola. Você sai. Você é ligeiro, né? Você quer esperar os caras pra aqui? Você vim Cadê ele? Cadê ele? Aí, tava ali, ó Boa Faz assim agora Vamos lá Só tem ele Ah, espertão Então você é desse, então Então você é desse, então Vamos lá, você então, né? Será tá, que você é espertão? Cadê minha espada? Aqui, vem cá Vem cá, cara, vamos lá Vamos morrer aqui Vamos lá, GG Vem cá, morre Beleza, cai, cai Caiu GG, mano, papaquinho aí, tio Meu Deus, mano, caramba, mano Deixa o like nesse vídeo, mano, porque merece, velho Mas enfim, cara, o vídeo vai ficando por aqui, beleza Espero que vocês tenham gostado, cara, mano Nesse vídeo teve muito cara me chamando de chitado Eu adoro quando acontece isso, mano Porque mostra que eu não tô ruim, tá ligado? Porque eu tô treinando, mano, todo dia eu tô treinando ponte, pvp E eu tô ficando bom, cara, querendo ou não Tô ficando bom, e é isso, mano Deixa o like nesse vídeo se vocês querem mais vídeos desse tipo, beleza Deixa o like também se vocês querem mais vídeos aqui no Lotus, beleza E é isso, muito até aqui Tamo junto, falou!